Tô me preparando pro Mundial e eu fiz um treino irado nessa onda, que é uma das ondas mais punk rocks, uma das melhores ondas de bodyboard do mundo. Chama El Frontón, nas Ilhas Canárias. E é uma onda que é super complicado, tanto pra entrar no mar, quando tá a maré cheia, quanto pra sair. E eu vou deixar hoje aí vocês com as imagens minhas aí do meu treino, que eu tô ficando forte aí pro Mundial desse ano.